isso que o projeto Bom Aluno presta hoje à sociedade, e principalmente em parceria com as escolas, é a garantia da mudança de realidade social e de vida desses meninos. Eu diria que a escola tem a aprender com o projeto Bom Aluno. Fernanda, Thales, Michele, Hélio, Ellen, Bruna, o que esses jovens têm em comum? Eles são bons alunos. São crianças da região metropolitana de Belo Horizonte e cada um com a sua história, com a sua história de vida particular, mas com alguma coisa em comum. São sérios, gostam de estudar, veem valor no estudo, são comprometidos. São muito responsáveis. Para mudar o mundo de hoje, vai mostrar o projeto Bom Aluno, que além de um projeto, um espaço, é uma grande ideia para transformar alunos carentes em grandes vencedores. No primeiro momento, eu senti um pouco de medo, porque a gente, quando é criança, a gente acha que vai perder tudo muito fácil. Aí, às vezes, eu pensava se eu fosse mal no colégio, essas coisas. Mas aqui, a preparação com psicólogos, que a gente tem aula de desenvolvimento pessoal, aula de estudo. Então, eles ensinaram a gente a lidar com esse tipo de coisa, não só a formação acadêmica. Eu tive uma formação pessoal muito forte aqui dentro. A questão dessa interação, né, do professor com o aluno, isso é importante, né, esse envolvimento principal do professor com as questões do aluno relacionados tanto pessoais como acadêmicas. Então esse envolvimento é muito importante, porque o aluno se sente respeitado, né? E o professor se sente responsável por aquele aluno. Então esse acolhimento que faz parte do desenvolvimento do programa. E olha que para ser bom aluno não é nada fácil. É preciso disciplina, organização, para transformar um projeto de estudo em, de fato, um projeto de vida. Eu acordo mais ou menos umas 5h20, 5h30, venho para o colégio, geralmente chego aqui um pouco mais cedo, aí eu fico conversando com as pessoas e a gente passa a manhã inteira no colégio. Geralmente tem retorno, e os retornos são bem pesados, a gente fica aqui duas vezes por semana, a gente tem prova, são 4 horas de prova, a gente fica até a noite no colégio. Eu acho que vale a pena, porque se hoje eu estou estudando muito, me esforçando muito, acordando cedo, isso vai se refletir no meu futuro. Esse aluno, às vezes, ele quer desistir sim, porque às vezes ele sai 3 horas da manhã, começa a acordar para sair de casa 4h30 para chegar aqui, que é de uma periferia enorme, né? Vem até de outras cidades próximas a Belo Horizonte para estudar. Mas quando ele vê que ele é acolhido, não só pela direção do colégio, pelas coordenações pedagógicas, mas também pelo aluno que está ali, ele se sente valorizado. O caminho para chegar pode ser longo, mas vale a pena. As vitórias são constantes. Talvez o meu foco não seria uma UFMG, não seria o direito, que eu já falei pra você, que é o meu sonho, assim. E acho que a minha vida totalmente, a minha vida familiar, a minha vida de amigos, os amigos que eu fiz na escola, sabe, no Bom Aluno também. É necessário ser um bom aluno, sim, porque a partir do momento que você não leva a sério seus estudos, não tem comprometimento, quando você chegar no seu lado profissional, você não vai ter essa carga de comprometimento, você não vai realmente ser um profissional assíduo no que você faz, entendeu? Então acho que isso começa realmente nos estudos. Let's off, a shot in the dark, we get lost. When we're playing a part, we lay blame, like we know what's best. Mas ninguém está sozinho na caminhada de construção desse sonho. Eu vi os meninos chegando naquele entusiasmo, eu falava, gente, eles querem aprender. E tudo que o professor quer ensinar, quer compartilhar, quer aprender. E eu sempre com um aluno que está querendo também isso tudo, e eu percebia isso nos meninos. Quando eu fui entrar no Bom Aluno, eu achei assim, tudo assim. Eu ficava meio tímida, assim, eu não sabia direito, porque era diferente. E era uma coisa assim, eu nunca vi isso. Como é que alguém pega alguém que sabe
você nunca viu a pessoa, ela nunca te viu, ela fala assim, eu vou ajudar essa pessoa, eu quero investir nela. É uma coisa muito louca. E aí, de repente, ela te fala assim, olha, você vai para escola particular, você vai ter a oportunidade de estudar, você vai ter a oportunidade de escolher uma faculdade, de entrar para uma faculdade. Então, assim, é diferente. É uma iniciativa fantástica, por quê? Porque ela é prática, ela é objetiva, ela toca nas necessidades. Coisas que muitas vezes a própria família e a própria escola, não é? Diríamos assim, não haviam conseguido ainda desenvolver. O Projeto Bom Aluno vem, né? E de uma forma muito interessante, faz essa passagem e faz esse acompanhamento. A alegria de encontrar um caminho para a formação acadêmica de quem amamos é também uma história à parte. Eu estava mais ansiosa do que ela. Porque foi assim, caiu uma coisa boa no nosso colo e eu não estava acreditando. Aí ela, no começo foi difícil, que teve uma aula inaugural, foi o dia todo. Ela ficou meio assustada, mas eu fiquei ali, não, nós vamos conseguir sim. E ela começou a estudar de manhã aqui e à tarde na escola. Então ela saía cedo, pegava umas 6:30 da manhã e ficava o dia todo. É antes e depois mesmo, porque muda a gente. Fazer parte do programa Bom Aluno é uma coisa que muda qualquer pessoa. Quem passou pelo projeto se recusa a esquecer o caminho de formação. A pedagogia do Bom Aluno, os hábitos e as lições são marcantes e ficam para sempre. A gente nunca deixa de ser bom aluno. Vira uma questão de identidade. E o retorno é o tanto que eles me ajudaram, eu tento agora retribuir para os que estão entrando. A gente aqui é assim, os mais velhos cuidam dos mais novos. E o Instituto Bom Aluno tem uma proposta educativa séria, comprometida, corajosa, que faz com que os alunos, assistidos por eles, sejam colocados em um ambiente de competitividade para uma melhor formação humana. Na primeira tentativa da UFMG eu não passei. E eu acho que foi aí que o programa teve uma grande importância para mim, que foi no reerguer. O recomeçar é muito mais difícil do que começar. Às vezes um não no meio do caminho, eles têm muita preparação para isso, para te preparar para um não. E como você vai recomeçar? Nós sempre acreditamos no aluno, né? Porque às vezes ele passa por uma fase, um momento, um período de dificuldades, né? Às vezes uma dificuldade em casa, com a família. Então a gente analisa todo esse processo. Investir no humano é, na verdade, investir numa formação holística. Investir no ser como um todo. E a Michelle fala muito bem quando ela diz que uma pessoa não é só exatas, não é só biológica. Ela é muito mais do que isso. E a gente tem essa visão também. Eu tenho muito tempo já de mercado de trabalho e eu vi poucas pessoas serem demitidas por incompetência técnica. Mas vi muitas pessoas perderem o emprego por problema de relacionamento, por problemas pessoais. Eu descobri que todo ensino é importante. Qualquer coisa que você aprende na escola, você tem que estudar bastante, porque você vai ter um momento em sua vida que você vai ter que aplicar esse ensino. Eu penso assim, que eu queria ser lembrado pela sociedade um dia. E aí quando eu fiquei sabendo que eu ia ter mais oportunidade de estudo, que eu ia aprender mais, assim, eu ia poder fazer mais coisas, e aí seria muito mais fácil eu realizar esse meu sonho, que eu vejo que está cada vez mais próximo. E esse projeto envolve segmentos variados da sociedade, tentando trazer para aqueles que aqui estão e para aqueles que virão um mundo mais justo, mais digno, com mais educação e qualidade de vida. O projeto Bom Aluno, ele traz primeiro, um processo de preparação dos alunos antes que eles se insiram na escola de um ano. Nesse projeto de preparação, quando o aluno chega à escola, ele já tem um ritmo de estudo, ele já tem um processo de disciplina, ele já tem um acompanhamento existencial que faz com que ele se engaje de uma maneira muito mais leve, muito mais tranquila, sem os impactos ou alguns degraus que são causados, às vezes, por uma adaptação não feita. Eu acredito que educação é o grande diferencial. A educação resolve o problema da saúde, a educação resolve uma série de outros problemas. Eu acho que nenhum grande problema vai ser resolvido sem passar pela educação.
Então, o que é preciso para mudar o mundo? Ação. Pequena, mas prospectiva. É querer fazer diferente. É se movimentar. É sair da comodidade. Mudar o mundo é ter uma ideia, lutar por ela e agir. Eu acho que é preciso você ter a noção, a consciência de que você pode fazer a diferença e querer fazer a diferença. Hoje em dia tem poucas pessoas que se veem como agentes de mudança no mundo. Às vezes a pessoa quer, mas ela precisa de uma ajuda. Porque sozinho você pensa, o menino quer estudar. Mas ele precisa de uma ajuda. Solidariedade, né? E companheirismo e apoio, porque as pessoas tendo apoio, gente, elas vão longe. Oportunidade. Às vezes é apenas disso que um jovem, uma criança precisa para tornar o mundo em torno dele melhor. Para mudar o mundo de hoje fica por aqui, deixando a lição do Instituto Bom Aluno para falar exatamente dessa palavra. Oportunidade. Um abraço. Long live the world.